Entrar por aqui. Leu tudo o bruto agora que há bem alguns da governo me agora no grande trabalho bonela moda. Ah. Tudo bonela moda um. Bonela. Não vai ter nada. Não vai ter nada. Não vai ter nada. Não vai ter nada. Não vai ter Enquanto isso, pessoal, as crianças ainda continuam coletando areia, né? Ok, ela também se chama Maria, então ela estava dizendo que, né, está tendo dificuldades aí usando a picareta porque está tendo ferimentos, né, nos braços. Dizesse uma luva, então ela teve um fermento no braço. Banha na matriz, na hora de dinheiro, se calhar por dia. Sim. Então, provavelmente seja ideal, né, ajudar-nos com luvas, né? Então, para facilitar o trabalho delas aqui. Tá bom. Manja, é uma manja. Cheira na manja. Sim. Longane, longa. Manja, isso é do boneira. Manja.
Pedindo apoio, né? Dizendo que, né, pela idade que ela tem, já não dá mesmo para estar aqui trabalhando, né? Então, tá pedindo por algum apoio, né?